E aí, galerinha BR, eu sou Casco do Pescador. E mostrar aí algumas coisas que eu coloquei na minha moto agora. A minha CG Fan 125 SD. Ela ficou um tempo parada aqui em casa, ficou uns quase 6 meses parado, porque a bateria ali tinha baqueado. E daí eu só tava saindo com a minha prata que tá logo ali atrás. Eu troquei a bateria. Essa bateria tá aqui fodida, tentei recuperar ela, mas não deu muito certo. Aí busquei alguns vídeos aí de recuperação da bateria, mas não resolveu. E daí eu comprei uma da mesma, paguei R$ 94 nessa bateria, segunda linha. Já tinha dado problema, mas é que essa bateria que já tinha 2 anos, pra mais aí, quase 3 anos de uso. Comprei uma da mesma, tinha uma outra lá, uma marca meio estranha, ó. Dava pra ver que era bem inferior, pior do que essa já é ruim. É a outra pior do que essa. Mas eu acabei comprando dessa aí, dessa bateria. Não tô fazendo propaganda, só tô falando aí as peças que eu coloquei. Também coloquei uma lâmpada super branca, Fratelli, não sei. Até parece italiano. Eu paguei R$ 20 nessa lâmpada, depois cheguei em casa e tinha um valor aqui, ó, arriscado de R$ 14. Sacanagem, né, cara? Sacanagem. O cara saiu de trás lá da lojinha dele com essa lâmpada. Já é uma loja aí que tem um costume de cobrar valores absurdos aí, dar golpe no pessoal. Nem sei por que eu fui nessa loja. E também, lembrando aqui, a bateria e esse retrovisor eu comprei em lojas separadas. Essa aqui eu comprei em outra loja. Daí os espelhos retrovisores, o meu tava quebrado. Eu comprei já espelhos retrovisores. Eu já coloquei os originais também. É original o modo de falar, porque ele vem com esse modelo aqui. Nesse retrovisor eu paguei R$ 22. Na bateria R$ 94. E nessa lâmpada aqui R$ 20. Aqui não diz a intensidade, quantos mil Kelvin que é, mas eu gostei da intensidade da cor. Pelo menos é a aparência. Estética da moto, você olhando assim pra lente, fica bonito. Vamos ver se dá pra ver aqui. Olha como é que fica. Fica muito bonito, pelo menos aparentemente. A aparência dela assim é muito bonita. Mas a luz no asfalto assim, eu prefiro luz amarela. Mas no meu Vectre, na minha moto, que só na outra que eu não tenho, eu prefiro colocar a lâmpada super branca, até pela estética, assim, olhando de longe. As pessoas que verem a moto com a luz ligada ou com a luz apagada, vê a lente azul. Então, bonito, bacana. Então, coloquei os retrovisores aqui. Eu gostei, bonito. Já eram os originais que eu já tinha, já era assim, só que tinha quebrado. E tinha comprado uns menores aqui que eu vou mostrar pra vocês. Os retrovisores estavam na minha moto, era assim, eu não tinha uma boa visão, eu não gostava. Eram menores, atrapalha muito indo você pilotar, eu não gostava. Eu vou funcionar aqui para vocês verem como que ficou a luz, eu não vou focar na parede, só vou mostrar aí. Eu mostrei como que ela ficou desligada, agora eu vou mostrar como é que ela vai ficar acesa. Ela fica bonito, você olhando assim, fica muito da hora. Mas para focar no asfalto eu prefiro a luz amarela, até dar uma segurança melhor. Pra mim fica mais bacana, mas esteticamente fica muito bonito a lâmpada super branca. Olha como é que fica da hora. Eu coloquei então uma lâmpadazinha Jaguara. Nunca tive problema com lâmpada, mesmo a mais barata, nunca queima. Tem gente que tem problema aí, que queima a lâmpada direta, sinal que tem problema na instalação. Pelo menos o que eu tive no meu Vectra e numa outra moto que eu já tive lâmpada azul, ele nunca queimou. Se tua tá queimando, é sinal que tem problema aí na instalação elétrica. Então, fiz a troca da bateria aí da minha moto, tava parada. O óleo já tinha trocado, mas só que tava parado. A lâmpada e o retrovisor aí, beleza? Então, lâmpada super branca aí, ficou da hora, né, galerinha? Tá aí, comentando um pouquinho. Até mais, tchau, tchau.